no seu futuro, tá? Porque a educação vem do pai e da mamãe. Quando você vai para a escola, ela vai apenas te ajudar a aprender a ler, a escrever, a se... Oi? A se dedicar, né? Nós da comunidade, a nossa arma é o nosso livro, é o nosso estudo. A gente vai conseguir ter uma boa profissão na vida através dos estudos. Eu sou professor de educação física e também sou professor de capoeira. Eu tenho que estudar para que a capoeira se valorize mais ainda, né? A minha capoeira vai ser mais valorizada. Então, estudar e estudar e estudar. Quer falar alguma coisa?